Natália Mendonça, chegando agora aqui no Balanço Geral. Entra em vigor hoje o novo Código de Posturas de Goiânia e a Natália vai trazer os detalhes para a gente. O que que muda a princípio em relação ao código anterior? Natália Mendonça, bom dia ainda para você. Oi, Oloares, bom dia. A gente volta a falar então sobre esse novo Código de Posturas de Goiânia, lembrando que é um documento que traz ali regras, né? Coisas que precisam mudar, tanto a pessoa física quanto as empresas precisam fazer para todo mundo conviver em paz e harmonia, para que a cidade caminhe sempre para frente. Eu vou conversar aqui primeiro com o Valfran Ribeiro, ele é secretário de Planejamento Urbano e Habitação. Secretário, vamos falar, vocês fizeram uma coletiva de imprensa aqui agora, sobre uma das mudanças mais importantes que esse código traz, que é com relação a essa agilidade na emissão de alvará de funcionamento e tudo mais. O que que muda a partir de agora? Bom dia. Bom dia. Nós queremos mencionar mais uma vez que desde 92 não tinha alteração aí no Código de Posturas e o prefeito Rogério sancionou e passa a vigorar a partir de hoje. E essas alterações no alvará de funcionamento, elas trazem muitos benefícios além da agilidade, pois as empresas estão classificadas em baixo risco, médio risco e alto risco. Principalmente essas empresas de baixo risco e de médio risco, elas vão ter o seu alvará emitidos de uma forma autodeclaratória. Então, com isso, vão ter uma agilidade muito maior e, além disso, com a implantação de um novo sistema que a prefeitura tem desenvolvido, nós vamos ter uma agilidade em todos os alvarás de funcionamento. Aqui comigo também está o Jefferson Abel, ele é secretário de Desenvolvimento e Economia Criativa. Jefferson, uma questão que a gente levantou ali na coletiva é sobre as feiras, né? Você estava dizendo um número interessante, que Goiânia tem mais de 200 feiras e só 80 estão ali funcionando de uma forma correta. O que que muda agora para quem é feirante, para quem pensa às vezes em organizar uma feira também? Bom dia. Então, como o nosso amigo Valfran falou, né, determinação do prefeito é que, através do novo Código de Posturas que foi passado pela Câmara, agora chegou aqui na Prefeitura, é que a gente, como secretaria, pudesse fazer com que isso funcionasse em prática. A gente percebe hoje que a maioria das feiras, 90% das feiras de Goiânia, estão irregulares. Então, através desse novo Código de Posturas, a gente tem a facilidade de poder regularizar as pessoas que lá estão e criar daqui para frente um regramento onde as pessoas vão ter que passar por esse regramento para poder ficar nesses pontos. Então, trazemos a facilidade para esses feirantes que estão no dia a dia, que geram emprego e renda para a cidade, tendo em vista que as feiras olares, elas são conhecidas por todo o Brasil. Ela é o cartão postal da cidade. Então, muitas dessas pessoas estão ali querendo, de fato, ser regularizadas, porque, às vezes, essa regularização fomenta a cidade. Essa pessoa pode buscar um fomento, buscar um empréstimo para poder melhorar o seu negócio. Então, através do novo Código de Posturas, ela pode regularizar o seu estabelecimento ali, o seu ponto, tanto feiras, como mercados, como pit dogs. Regularizando esses que estão aí precisando de regularidade, a gente vai poder abrir também uma fila de espera para essas pessoas que também querem participar, também querem empreender aí através da Prefeitura de Goiânia. Uma das dificuldades, por exemplo, era quando, por exemplo, o pai era dono da banca na feira e esse pai morria, não podia passar a permissão para o filho. Havia essa dificuldade para essas pessoas? Exatamente. Até então, como você bem falou, né, o Código de Posturas de 92, bem defasado. Então, o prefeito está de parabéns por poder pensar na cidade, pensar em atualizar a cidade, né? Goiânia, que é uma cidade pujante, vem crescendo a cada momento. Então, esse Código de Posturas, ele traz essa atualização. Essas pessoas que perderam seu ente querido, que não poderiam ter aí a legalidade dessas bancas, através do novo Código de Postura, pode sim ter a legalidade e trabalhar de forma ali tranquila para poder continuar gerando emprego e renda para a cidade. O Valfran, esse código já está valendo? Essas pessoas que passarem por uma fiscalização, tiver com algum erro ali, precisar corrigir, existe um prazo para essa pessoa corrigir isso? Sim, nós somos pela notificação para depois, se não for atendido, posteriormente uma autuação. Mas em primeiro momento será feito somente as notificações para que sejam feitas as adequações necessárias. Qual é o prazo? Esse prazo dessas notificações normalmente são 15 dias depois de notificado. Obrigada pela entrevista de vocês. Esse código tem mais de 100 páginas, são muitas informações. Acho que todo mundo deveria dar uma lida, saber como é que funciona, o que é que tem que fazer, como eu disse, para que a cidade caminhe sempre para frente. Está todo disponível nas plataformas digitais da Prefeitura de Goiânia e também no site. Oloares. Agora é o cidadão seguir o poder público, fiscalizar para que nós possamos viver em sociedade, né, cumprindo as leis. Obrigado, viu? Natália Mendonça trazendo aí a informação.